Com a pandemia pela Covid-19 e o fechamento de alguns comércios por causa do novo coronavírus, comércios que vendem produtos essenciais devem ficar abertos, como é o caso dos supermercados. Mas é justamente por isso que os donos de supermercados estão tomando todas as medidas de prevenção. Aqui no supermercado Campos, por exemplo, foram colocadas algumas listras vermelhas para demarcar a distância de um cliente para o outro, evitando assim a aglomeração e o conjunto de muitas pessoas, uma próxima da outra. É tanto que nos caixas são vários, a gente abriu o primeiro, o segundo não, o terceiro sim, o quarto não, para poder ficar até distância, né? E a gente colocou umas faixas vermelhas, marcando onde os clientes devem ficar a distância de um para o outro. A gente está fazendo o possível, tem álcool em todos os caixas, tem álcool na recepção para os clientes. Estou passando álcool 70 nos carrinhos, nas cestas, nos caixas. Em tudo que está dando para passar, estou passando. Nos teclados, nos computadores. É porque eu acho que a união faz a força. Se todos estivessem preparando direitinho, usando máscara, passando álcool, fazendo tudo direitinho, é melhor para a população. Quanto menos pessoas contaminarem, melhor para todos. Os funcionários todos estão usando máscara, alguns não querem, não estavam usando, eu botei, é a ordem da empresa agora. Todos estão usando, tem álcool em todos os caixas para eles, de vez em quando levantar, lavar as mãos. E hoje vai ter uma palestra no pátio do supermercado para todos os funcionários. Medidas como essa ajudam no combate do coronavírus? Sim, e a palestra vai ser totalmente voltada para isso. Como eles devem fazer para se proteger melhor, proteger o pessoal em casa, os filhos, ao chegar da empresa. Quando entrar em casa já não ir pegando as crianças, nem abraçando os filhos. É totalmente voltado para esse momento.